Estava a ouvi-lo exercitar aí a propaganda sobre a taxa de retenção de 70% dos estágios. Ora, há cerca de um mês, há mais de um mês, solicitámos ao Governo os esclarecimentos concretos sobre a listagem das empresas que procedeu à contratação, em termos de jovens trabalhadores, os dados discricionários por distrito, por setor de atividade. E sabe qual foi a resposta do Governo, Sr. Primeiro-Ministro? Nenhuma. Mas isso não o impede de vir aqui fazer propaganda não respondendo. E é um direito constitucional e regimental que tinha de responder às perguntas do PCP. Nesse sentido, é mera propaganda aquilo que disse enquanto não vier responder, portanto, à pergunta. Mas, Sr. Primeiro-Ministro, eu volto a insistir, portanto, sobre este debate interessantíssimo da teoria de quem se lixou não foi o mexilhão, foi quem tinha mais. Isto foi uma expressão que usou, apesar da intervenção do Sr. Deputado Ferro Rodrigues, o Sr. Primeiro-Ministro não respondeu, mas eu creio que essa afirmação, Sr. Primeiro-Ministro, demonstra precisamente essa insensibilidade social. É ofender esses milhares de portugueses que sofreram duramente os resultados desta política. Falamos do aumento do desemprego nestes 3 anos que existiu com o seu governo. Falamos daqueles que viram as suas pensões, os seus salários, ou cortados ou congelados. Nós verificamos que, em termos estatísticos, que hoje existem com o seu governo mais 600 mil pobres. Então, explique lá essa teoria do quem se lixou não foi o mexilhão. Do seu ponto de vista, é quem era pobre, pobre ficou, e quem se lixou foram aqueles que, não sendo pobres, passaram a ser. É destes que fala, Sr. Primeiro-Ministro? Daqueles que caíram no desemprego, que perderam o apoio social, que tiveram que empenhar tanto a sua casa, aqueles que viram os seus salários penhorados devido às dificuldades? É destes que fala, Sr. Primeiro-Ministro. Mas não seja insensível. Pode fazer a propaganda porque fica bem, eu percebo perfeitamente. Uma propaganda ajuda sempre uma causa, mas não minta assim, nem tenha essa insensibilidade por quem hoje está a sofrer esta política do seu governo. E nestes debates temos, enfim, muitas vezes confrontado a nossa palavra uma contra a outra. E dizer que a sua política não agravou as desigualdades, ao Sr. Primeiro-Ministro, porque gosta de recorrer a instituições que, enfim, são insuspeitas do seu ponto de vista, a OCDE veio revelar que, afinal, aquilo que nós sabíamos, que o fosso entre ricos e pobres está agora ao pior nível dos últimos 30 anos. Não sou eu que digo, não é o PCP que afirma, é a OCDE. Ou seja, que hoje os mais ricos ganham 10 vezes mais que os mais pobres. Exatamente. Portanto, e nesse sentido, não venha com o argumento que na Grécia estamos pior. Se está pior, até podemos dizer que estamos melhor que o Biafra. Mas é isso que o consola, Sr. Primeiro-Ministro. É isso que o consola. Nós consideramos que nessa matéria, afinal, quem se lixou foi quem menos tem e menos pode. Mesmo aqueles que tinham uma vida remediada, hoje são centenas de milhares que estão a sofrer nas suas vidas a consequência de uma política desastrosa, que é a do seu governo. Sr. Primeiro-Ministro, se não quer a acusação, faça a demonstração. Foi aquilo que procurámos fazer e a falta de resposta foi do Governo e não de da nossa parte. Portanto, neste sentido, mantemos a dúvida, a crítica e a acusação enquanto não for demonstrado pelo Governo aquilo que apenas serve aqui, como digo, para mera propaganda. Sr. Primeiro-Ministro, também aqui foi referido, portanto, eu creio que era importante aprofundar esta ideia que afirmou de que o Governo está a libertar, a democratizar, que este país estava aprisionado por grupos económicos e que os donos do país estão a desaparecer. Os donos do país estão a desaparecer.
Mas, ó Sr. Primeiro-Ministro, como é que é possível tal afirmação de um governo que não tem feito outra coisa que entregar aos grupos económicos, aos grandes interesses, ao grande capital estrangeiro, o domínio da nossa economia, da economia portuguesa? Que credibilidade tem, tanto uma afirmação desta natureza, perante um governo que vê a PT ser desmantelada e não mexer nem uma palha para defender o interesse nacional? Que credibilidade pode ter a afirmação quando pretende entregar tudo, mesmo tudo, o que resta do património público deste país ao estrangeiro, como acontece agora com a TAP e com a decisão da sua privatização? É injustificável, é inaceitável uma decisão que nós consideramos um crime contra os interesses nacionais e que revela, Sr. Primeiro-Ministro, que este governo não tem um mínimo de brio patriótico. É que a TAP é a maior exportadora nacional, assegura milhares de postos de trabalho, faz entrar anualmente na Segurança Social mais de 100 milhões de euros, contribui com outro tanto para o IRS. A TAP é uma empresa âncora para o setor do turismo, fundamental para garantir a unidade e a mobilidade em todo o território nacional, especial para a ligação com as comunidades portuguesas no estrangeiro. Garante uma capacidade elevada de investigação, de manutenção e desenvolvimento técnico no setor da aviação civil. Tem um capital humano ímpar no plano dos trabalhadores, dos quadros técnicos. E o Sr. Primeiro-Ministro, este governo quer privatizar a TAP. E por isso, Sr. Primeiro-Ministro, não são os donos deste país que estão a desaparecer. O que está a desaparecer é o património público de todos os portugueses que é entregue de mão beijada aos grandes grupos económicos e ao estrangeiro. Essa é que é a realidade e não essa conversa que vem para aqui apresentar. Muito obrigado, senhor.